does. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars. But we're making a alguns ajustes que a gente já tá fazendo, né? Então vai marcar no 4-4-2. Bola. Bola já tá na saída, é um, estendido, volante ali com dois zagueiros pra jogar. Beleza. Mais um.
Vamos, tá? Vai, Caio! Levanta a cabeça, não, vem cá. Acabou aí, Zé. Acabou aí, Zé. Vamos, vamos, pega a bola aí dele. Calma, Dias. Beleza. Calma. Vem, isso, isso, isso. Vamos, Dias. Vamos, Dias. Pode voltar já, tá? Passando! Passando!
incluindo aí no meio. Você atacar o espaço, entendeu? Pode deixar pro jogo aí, ó. Já fecha aí, pode fechar nele. Agora! Vai ter 10 anos, cara? Fly up in the sky.
Vai chamar só direto? Vai chamar, meu Deus. Acho que é o dia da coisa.
nunca. Yeah.
agora aí, ó. I need to kick the habit that my mind is breathing in.